Oi, gente, mais um vlog mostrando a minha rotina real como universitária, estagiária. Vou mostrar tudo pra vocês no decorrer do vídeo. Nesse dia, a gente foi pela parte da manhã, era umas 10 horas, comprar algumas coisinhas que estavam faltando em casa. Então, a gente foi no supermercado mais perto aqui de casa, eu e meu esposo. Eu cheguei bem atrasada, então já fui tomando banho, me arrumando. Fui com esse vestido que eu ganhei da minha tia, que eu achei lindo. E fui pro estágio 1h30, cheguei lá 1h35. É 5 minutos daqui de casa, a escola. Eu estagio na educação básica, primeiro ano do ensino fundamental. Aí eles tiveram atividade e no segundo tempo, depois do recreio, a gente assistiu o filme com eles. Eu saio do estágio 5h30, mas eu chego em casa 5h45. Eu tomo meu banho, me arrumo e tomo meu café. Até lá já é umas 6h30, 7 horas. Depois do café, geralmente eu vou estudar. Eu pego um horário da noite, no caso, e vou estudar. Porém, quando eu vejo que não tem janta, porque às vezes eu preparo antes, ou sobra do almoço, pelo fato de eu fazer bastante, pra sobrar pra gente jantar. Quando não acontece isso, eu não vou estudar nesse horário. Eu vou primeiro fazer a janta. Foi o que eu fiz. Eu fiz macarrão com carne moída. A gente jantou depois da janta, que eu fui estudar um pouquinho. E já fui fazer a minha higiene noturna, que vocês estão vendo. Não é todo dia também que eu faço. Eu só priorizei nesse dia, porque meu rosto tava dando muita espinha. Tem dias que eu sou fiel. Eu faço todos os dias, todas as noites, de manhã também. Só que, às vezes, sou tão cansada que eu só quero dormir. Então, eu só lavo meu rosto mesmo. Não passo muito. Um monte de creme no meu rosto, mas assim é um hábito que eu gosto, que eu quero ter para tratar melhor o meu rosto. E nesse dia eu senti necessidade, eu também me senti motivada para fazer e fui fazer. Não é uma coisa que eu me cobro, que o mundo vai acabar se eu esquecer de fazer skincare ou algo assim, porque gente, eu sou dona de casa, universitária, acrescentou na minha rotina ainda o estágio, então eu priorizo o meu estágio, que é o meu trabalho, que eu estagio 5 horas todos os dias de segunda a sexta, e os trabalhos da faculdade, tem trabalho. Fora que era semana de prova, então tava fazendo simulado, tava marcando prova, fazendo prova, estudando pra prova. O último vídeo eu mostrei pra vocês, eu estudando pra prova. Então eu não me cobro tanto sobre isso. Eu gosto muito de me cuidar, mas eu sei que tem dias que eu vou falhar em alguma coisa, eu vou estar mais cansada. Todas as noites eu tenho organizado a minha agenda para o meu dia seguinte. Então eu já tinha organizado que amanhã do dia seguinte eu ia estudar, ia ter minha rotina normal e ia pro estágio 1h30, tá bom? Uma maravilha, até descobri que eu tinha que armazenar água, porque ia faltar água no nosso bairro, pelo fato da manutenção. A roupa que eu ia lavar no final de semana, eu tive que lavar no meio da semana. Imprevistos acontecem, e agora eu sei lidar com isso. No quinto período da faculdade, com organização, planejamento e apoio, a gente consegue. À noite, a gente tava maratonando The Walking Dead, tava maravilhoso. Até a Rick sair da série, então ficou meio chato. Aí a gente parou um pouquinho de assistir The Walking Dead e eu priorizei também a semana de prova. No feriado, eu fui fazer o meu dia de spa. Aproveitei, cortei um pouco meu cabelo. E tá aí eu inventando moda, porque a primeira vez que eu fui fazer isso, gente, ficou tudo torto meu cabelo. Mas dessa vez não ficou torto, até ficou bom. Então eu acertei as pontas, a minha mãe já tinha cortado ele quando ela veio aqui, cortou ele reto. Aí eu só fui dar um corte a mais no cabelo. Nesse dia eu tive o dia comum de sempre, acordar, fazer as tarefas da casa, ir pro estágio, voltar e ter uma sessão de estudos noturno. Esse dia foi certinho como eu planejei no dia anterior. Então o meu estágio, ele é obrigatório. Algumas estão confundindo, pensando que é o estágio remunerado, mas não é. É o estágio obrigatório da faculdade, que ele é da disciplina Educação Básica. E nessa disciplina eu tinha que cumprir 154 horas de estágio na escola. Todo o processo do meu estágio até aqui tá tudo gravado, mostrando passo a passo, desde como que eu preenchi o TCE, como que eu submeti o TCE e como que eu consegui o estágio na escola. Tudo que eu passei, eu gravei e deixei aqui uma série de vídeos explicando pra vocês. Pra quem não sabe, a minha faculdade é EAD, 100% EAD na Estácio, e eu tô no quinto período do curso de pedagogia. O meu estágio iniciou dia 26 de abril e ele terminou dia 5 de junho, mas eu pedi pra professora e pro meu supervisor se eu poderia ficar o resto da semana, sair mesmo sexta-feira.
E eles aceitaram, toparam. E eu pedi para a professora se eu poderia fazer uma despedida com a turma. Então, dia 7, sexta-feira, vai ter uma despedida que eu vou fazer com a turma. E vou gravar tudo para vocês. Já estou gravando essa semana, que vai sair no próximo vlog a despedida do estágio com a turma. Nesse vlog eu também vou mostrar toda a documentação do estágio, como que se preenche cada uma. Já aproveita, deixa um like aqui nesse vídeo para aguardar o próximo vídeo, para ajudar aqui o canal também. Isso faz com que o YouTube ele entregue os meus vídeos para mais pessoas. Compartilha com as tuas amigas, com teus grupos no WhatsApp. E eu quero agradecer aqui pelos 400 inscritos no canal. Eu tô muito feliz. Não chegaria a essa quantidade de pessoas se não fosse vocês. Obrigada por gostarem do vídeo. Eu espero ainda crescer mais e mais. E eu sei que eu posso com a ajuda de vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Não vai perder, viu? É a despedida com a turma.